Aí quando nós chegamos lá, tinha duas pessoas mortas no lugar e com a cabeça tudo estourada, os miolos caídos no chão. A ação do policial não pode ser assim. Você apanhou bastante? Apanhei, eu acho que foi eu mais que apanhei. Eles me algemaram num pau e fiquei algemado. Daí o cara que me algemou falou, diz, ó, você é o meu peixe. Corumbiara, Rondônia, 14 de julho de 1995. Cerca de 600 famílias e trabalhadores rurais resolvem iniciar a luta por um pedaço de terra. Estava em jogo o futuro de milhares de pessoas que sonham com uma vida melhor. Seres humanos que buscam o fim da miséria e da fome. Local escolhido, a Fazenda Santa Helena. Um latifúndio de 14 mil hectares. A ocupação da Santa Helena se deu, primeiro, pela necessidade do grande número de famílias de sem terra que tem aqui na região sul do estado, e devido às vitórias de alguns outros assentamentos, entre eles a do Adriana, e com essa necessidade de ocupar, porque essa é a única forma de se conseguir reforma agrária no Brasil, e com um grupo de companheiros ligados ao Sindicato de Corumbiária e o assentamento da Adriana, vindo ao anseio das famílias sem terra que já procuravam o sindicato há mais de um ano, resolveram fazer um trabalho, e foi onde se deu a maior ocupação organizada do estado de Rondônia, na Fazenda Santa Helena. Olha, a impressão pela necessidade hoje do Sem Terra lá no município de Corumbiária, em si, pelo trabalho que já se tinha como exemplo do assentamento da Adriana, foi aumentar mais a possibilidade de sair o Sem Terra dessa miséria que vive do Sem Terra, quanto também aumentar a própria força nas organizações da luta dos trabalhadores no município. Né? Esta seria a primeira grande ocupação de terras no sul de Rondônia, depois de quase 5 anos. A última foi a vitória dos trabalhadores rurais na ocupação da Fazenda Adriana, em 1990. A dificuldade começa no momento que você começa a fazer as primeiras reuniões para mobilização, para ocupar qualquer um latifúndio aqui no sul do estado, já começa a perseguição, a infiltração de jagunços nas reuniões, a perseguição de todas as partes, de ameaça dos fazendeiros. Mas foi um trabalho muito sério e que toda a comunidade queria, né? Envolvemos várias lideranças, mais de 60 lideranças de todas as comunidades da região. E no dia 14 de julho, com toda a organização, furando o bloqueio da polícia, de jagunços, que já nos sentava prendendo antes de entrar na ocupação, na Fazenda Adriana, nós chegamos e ocupamos na noite do dia 14 de julho, ocupamos esse latifúndio chamado Santa Helena. O movimento para a ocupação de parte da Fazenda Santa Helena começou no início de 1995 com o cadastramento de famílias decididas a lutar pela tão falada e necessária reforma agrária. 5 líderes de outros assentamentos, inclusive do assentamento Adriana, buscaram o apoio de entidades como o MST e FETAGRO. Conseguiram resposta positiva apenas no Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Corumbiara, na CUT, no PT, e o apoio de ex-dirigentes do Movimento Sem Terra, além da simpatia da sociedade organizada da região. Foi o suficiente para a elaboração de um plano de trabalho e o início da movimentação. Como a gente recebeu apoio quando a gente entrou nessa área, a gente iria dar apoio para eles também. Né? Aí, desde quando eles começaram a chegar, né, começando a apoiar, assim, guardando as coisas deles que chegavam aí. E até que eles, daqui, eles partiam para a área, né, lá para pro local do acampamento. O trabalho que a gente fez foi o trabalho mesmo que deve ser feito por qualquer sindicato que é sindicato de luta, né? Então, se é um sindicato de luta dos trabalhadores rurais, esse sindicato tem com que fazer a luta pela terra, fazer com que essa terra seja conquistada e entrar ou brigar em sentido, em prol de toda a categoria dos trabalhadores, né? Desde pequenos proprietários, como sem terra, em várias organizações da sociedade dos trabalhadores rurais.
Mas a gente, obviamente, né, sabendo a necessidade de que as pessoas que não têm a terra possam ter essa possibilidade de ter um pedaço de terra para sobreviver, a gente sempre incentivou, né, para que entrasse na luta junto com os trabalhadores que estivessem dispostos para conquistar um pedaço de terra. Até porque nós tínhamos conhecimento que na região bastante, que tem terra bastante ociosas, né, e com capacidade de assentar muitas famílias ainda. Então, graças a essa compreensão, é que a gente procurou, né, também incentivar para que houvesse realmente uma unificação dos trabalhadores sem terra desse município para buscar resolver esse problema, né, buscando a possibilidade de um assentamento. E sendo sabedor de que só nesse país, até o momento, só está sendo possível conseguir um pedaço de terra através de ocupações, a gente, obviamente, não foi contra, né, as mobilizações nesse sentido. Junto com o propósito de conquistar um espaço no campo, surgiam também as primeiras pressões e o terrorismo por parte de jagunços e pistoleiros contratados pelos grandes fazendeiros. Orientados por um fazendeiro conhecido como Antenor Duarte, homens dispostos a ameaçar e amedrontar desfilavam nas ruas das cidades e nas linhas, exibindo armamentos de grosso calibre e um grande poder de fogo. Muitas vezes, disparando rajadas sobre os telhados de casas onde supostamente residiam líderes do movimento. Ah, isso já é uma prática do próprio latifundiário da região, né? Que é onde existe o maior conjunto de latifúndios, é na região sul, onde tem as terras, as melhores terras, que tu concentra na mão deles, onde existe um coordenador dos fazendeiros com Antenorzinho Duarte, que foi o que coordena todos os despejos de qualquer outra ocupação na região. É ele, nem que não seja a área dele, quanto essa, né, também não era dele, né? Que até o proprietário era o Hélio Pereira de Moraes, né? O que causou isso aí já é uma prática que os fazendeiros vêm causando. Mas só que para a luta dos trabalhadores não foi fracasso. Tarefas divididas. Material necessário para a montagem das barracas, ferramentas, alimentos para 60 dias. Cerca de 2.300 pessoas começavam em 14 de julho a maior ocupação de terra organizada no estado de Rondônia. Famílias inteiras em cima de caminhões saíram pelas estradas precárias do sul de Rondônia, furando bloqueios da polícia e de jagunços mantidos por latifundiários rumo à fazenda Santa Helena, que já estava sendo chamada de a Terra Prometida. Sábado, 15 de julho de 1995. Dia de muito trabalho. O acampamento começava a tomar forma. Mais de 2.000 pessoas já se sentiam integrantes de uma mesma família. A formação de 8 comissões, encarregadas de assuntos distintos, dava a ideia da organização que era a ocupação da fazenda Santa Helena. Forma clara, quando? Já! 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 Trabalhador unido! Trabalhadores unidos! Trabalhadores unidos! Aquela terra nossa não é! Terra na qual vamos sair, nosso rei é ocupar, resistir e produzir.
A função das mulheres no acampamento era o trabalho na cantina, né? É, trabalhando em conjunto, na equipe de 6 mulheres, né? É, para fazer alimentação para os companheiros homens que trabalhavam na mata, né? Roçando, derrubando. Então essa era a função delas, né? O trabalho da cantina e cuidando dos seus filhos nos seus barracos. As mulheres trabalhavam, né? Eu trabalhava junto na comissão, na organização das mulheres. Tinha as equipes das mulheres que trabalhavam na cantina, cozinhando. Tinha mulheres que trabalhavam na farmácia, né? Na saúde. Trabalhava grupo de mulheres na limpeza. As mulheres eram unidas, né? Mas o que parecia ser a solução de parte do problema agrário do país estava prestes a se transformar na maior tragédia do campo. Quarta-feira, 19 de julho de 1995. O primeiro pesadelo. Do alto de um morro, os sentinelas soltavam 3 fogos de artifício como sinal de alerta. A polícia chegava ao acampamento pela primeira vez. Em pouco tempo, um grupo de 50 policiais militares e jagunços fardados surgia em companhia de um oficial de justiça da comarca de Colorado do Oeste. Traziam em uma das mãos a ação de despejo e na outra a prisão de 2 pessoas. Uma mulher do acampamento que estava fora a trabalho e o secretário do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Corumbiara. O primeiro ataque armado ao acampamento da Fazenda Santa Helena veio em seguida. Após sobrevoos de aviões do fazendeiro Antenor Duarte. Policiais invadiram as barracas ao mesmo tempo em que disparavam tiros de revólveres, escopetas e rajadas de metralhadoras. Um dos posseiros é atingido pelas costas por uma bala de calibre 38. O homem ferido é levado para tratamento. 2 mulheres o acompanhavam e acabam presas em Colorado do Oeste. Iniciava-se um longo período de perseguições, ameaças e ações terroristas. A partir desse momento, a situação em Corumbiara já chamava a atenção da Igreja Católica, de pastores evangélicos, indignava líderes sindicais e ultrapassava as barreiras da política, repercutindo em câmaras de vereadores, chegando à Assembleia Legislativa. Nós tivemos 2 vezes na fazenda Santa Helena, onde os posseiros estavam acampados. Devido ao fato de o município onde eu moro ser o município de Cerejeiras, que é vizinho de Corumbiara, então num domingo de manhã nós fomos fazer uma visita aos posseiros. E isso já tinha sido após uma tentativa frustrada da Polícia Militar de cumprir uma liminar de despejo, onde inclusive um posseiro tinha sido atirado pelas costas, inclusive os posseiros estavam lá no local. E nós fizemos uma reunião com uma comissão de posseiros, onde foi tirado que nós puxaríamos uma reunião com o superintendente do INCA na semana seguinte. E não foi possível isso, porque quando nós chegamos a Porto Velho, o superintendente estava viajando. E na semana seguinte, nós conseguimos ir até o acampamento dos posseiros com uma comissão representativa, onde estava sendo representado o INCA, o governador do estado e o Instituto de Terra do Estado. 31 de julho de 1995. Chegava ao acampamento Santa Helena uma comissão formada por assessores do INCRA, representante do governo do estado, o presidente do Instituto de Terras de Rondônia e o deputado estadual Daniel Pereira, do PT. O objetivo era reforçar as negociações e buscar uma solução para o conflito, na tentativa de evitar maiores problemas. Os posseiros reconheceram as dificuldades para se assentar de imediato às 600 famílias. A coordenação sugeriu, então, a liberação de uma área de 500 hectares para a formação de uma roça comunitária, o que garantiria a atividade agrícola enquanto se discutia o assentamento em definitivo de todas as famílias acampadas. Tanto os líderes da ocupação, quanto os representantes do INCRA, do governo e do Iteron estavam convencidos de que a negociação era a solução pacífica para o problema. Naquele momento, todos sentiam que um confronto, ou até mesmo um massacre, não estava descartado. A proposta dos acampados seria levada ao fazendeiro,
mas caiu no esquecimento. Os dias se passavam e o clima de tensão aumentava. Desta vez, as ameaças não se limitavam ao acampamento, mas podiam ser sentidas nas comunidades vizinhas. De julho terminava e no acampamento a situação era cada vez mais difícil. 3 de agosto de 1995. A coordenação do acampamento Santa Helena decide enviar ao governador de Rondônia, ao secretário de Segurança Pública e ao comando da Polícia Militar um fax informando em detalhes o terror por que passavam as mais de 2.000 pessoas acampadas. O documento enviado no dia seguinte, como se estivesse prevendo a chacina, retratava às autoridades a preocupação dos sem-terra, que àquela altura já temiam pelas vidas das 600 famílias. Na sexta-feira, no dia 4 de agosto, foi passado esse fax para o governador e para a Secretaria de Segurança e para o comandante da coronel da PM. Que se eles não tomassem providência, que poderia ocorrer o maior massacre em Rondônia, na fazenda Santa Helena. Que a gente percebia, notava assim, pessoas da fazenda, pelas estradas armadas e também pela região. Terça-feira, 8 de agosto de 1995. 2:30 da tarde. Novos fogos de artifício estouram. O problema maior rondava o acampamento. Um grupo de policiais militares se aproximava, desta vez acompanhado pela imprensa da região. Os sem-terra, reunidos pelo alerta, cantam o hino nacional. Recebem a imprensa e tiram uma comissão para conversar com o comando da operação policial. A negociação foi que o povo escolheu dois, né? Que aí então punha nós negociar. Fui eu e o outro rapaz. Aí nós negociando com ele, aí nós negociou primeiramente tirar os pistoleiros que estavam cercando o povo, né? É, Columbiária, na 05, Vitória da União, não deixando o povo entrar, né? Na fazenda. Aí então nós denunciamos isso aí. Daí ele falou que ia tirar o policiamento de lá da área, ia trazer para a cidade, primeiro ia ver isso aí, né? Com o juiz. Para depois retornar à área novamente lá, onde está acampado, né? Então ele traiu nós, né? O que ficou decidido que nós, eles malaram com nós para nós sair, né? Para nós sair, nós pegamos, nós estamos aqui para trabalhar, nós somos vários trabalhadores que estão aqui, né? Nós não estamos aqui para poder, com brincadeira, né? Já estava com bastante roça feita, uma parte de 50 alqueires de roça ou mais, né? Já no jeito. E com intenção de fazer mais, que nós ia fazer a média de 150 alqueires de roça até 200 alqueires, né? E daí eles falaram que estava lá mandado pelo juiz, mas não apresentou documento nenhum, né? Que estava lá mandado, mas não apresentou esse documento. O clamor dessas pessoas tinha sentido. Eram velhos, crianças, jovens, homens e mulheres, sem terra, sem teto. O retrato da família brasileira que o Brasil não conhece. Seres humanos com a alma ferida, pessoas rejeitadas, expulsas e humilhadas. Buscavam apenas a sobrevivência com dignidade. Encontraram o terror e a morte. Uma lembrança marcada a ferro e a fogo, na memória de quem saiu com vida do que pode ser considerado o limite da crueldade humana. Madrugada de 9 de agosto de 1995. Mais de 200 homens da polícia militar e jagunços fardados invadem o acampamento por todos os lados.
famílias inteiras armadas apenas do espírito de luta. Dormiam e sonhavam com um pedaço de terra. Acordaram com o pesadelo. Começava a chacina. Bombas de gás atordoavam as pessoas. Rajadas de metralhadoras, rifles, fuzis, escopetas e revólveres de vários calibres davam ao acampamento um ambiente de guerra. A saraivada de balas poderia ser comparada a uma chuva de granizo. Eles pegaram e amarraram ele, aí a hora que eles pegaram e amarraram ele e furaram as vistas dele, e eu peguei a mão, do jeito que eu estava com a mão, eles falaram assim, vocês querem terra, você olha para a terra. E nisso, a hora que eles atiraram no rapaz, eles me pegaram e mandaram olhar. Mas do jeito que eu estava aqui, eu vi a hora que atiraram no rapaz. Aí o rapaz caiu, e já estava bem retirado, uma distância daqui ali. E depois, no espiar assim, eles pegaram e amarraram o velho. E furaram as vistas dele assim de uma vez. E foi cortar a roupa dele e capar ele. Aí ele só gritando. Aí eu vi, só vi a hora que eles cavaram e o velho caiu e morreu na hora. Ali eu já não vi mais nada, porque eu nunca tinha visto um negócio daquele. Aí eu peguei, naquele desespero, eu com os três meninos, ali já não tinha mais nada. Eu só naquela doideira, assim, só pensar que nós estamos tudo morto ali de dentro, não gosto assim, de falar, não. Você ficou com muito medo? Não é medo, a gente nunca tinha visto. Pois só que eu vi, se for contar mais, eu não aguento. Era a coisa mais feia ainda. A gente não tem mais não. Estava em cima do caminhão sentado, daí chegou o policial, bateu num primo meu com a arma, depois daí me atirou. Atirou, levou a arma em cima assim, atirou, a bola saiu. Daí eu... Até a marca aí, marca. Tá, marco. Aqui onde saiu, né? Aqui ela saiu. Só um tiro. É, inclusive ainda ele falou que tinha sido um acidente de arma, mas foi de propósito. E depois daí eu fui retirado do caminhão e socorrido num Toyota para o hospital, né? Bom, antes nós estávamos sentados lá no campo, né, que nós fomos retirados do mato e ficamos no campo de futebol, né. Daí o Sérgio estava ao meu lado, daí naquilo chegou o prefeito e um vereador, o Percílio de Corumbiária e o JR de Corumbiária. Daí ele chamou pelo Percílio pedindo água, o Percílio virou as costas para ele, daí naquilo veio um soldado e espancou ele, né. Daí até ele reclamou, falou, seu covarde, mata de uma vez, não fica judiando uns pouquinho. Daí o policial, ah, você está chamando pelo padrinho, né? Daí bateram bastante nele e retiraram ele para um Toyota azul. E daí consumiram. Dias após foi encontrado o corpo dele no Rio Tanaru, né? Foram mais de 4 horas de bombardeio. E após dominados, os posseiros ainda passariam por um longo dia de terror. Por volta de 7:30 da manhã, todos que estavam no acampamento foram rendidos. Quem não havia sido atingido pelas balas e não conseguiu fugir, foi torturado barbaramente. Pessoas algemadas em árvores apanhavam até a morte. Outros eram abatidos a pauladas. Teve ainda posseiros cortados com motosserra. As cenas inimagináveis foram presenciadas pelas crianças e pelas mulheres dos sem-terra. 10 mulheres foram usadas como escudo, torturadas e obrigadas a assistir o fuzilamento de posseiros. Um deles, morto com 19 tiros a queima-roupa. Chamou as dez mulheres, né? E eu fui uma delas que foi pegada, né? E a gente foram... Aí a gente foram, né? Pediram pra gente acompanhar eles, né?
Aí chegaram lá, tinha os policiais, estavam tudo deitado no chão. Aí eles pegaram e pegou um policial, né, estava deitado, levantou, pegou no meu pescoço e começaram a apertar, né? Aí a outra mulher que estava perto de mim mandou ele pegar e soltar meu pescoço, estava apertando. Aí ele aí que ela apertava mais, né? Aí ele pedia para a gente gritar, os outros pessoal que estava lá em cima. Aí a gente começava a gritar e eles ameaçavam a gente, né? Falava que ia matar, que a gente não ia sair dali viva, só morta. Aí a gente fez a gente pular pau, passar no espinho até a gente perder um chinelo. Aí a gente fez a gente subir lá para cima, lá nos barcos da segurança, onde que tava, né? Os pessoal que tava lá em cima. Aí chegamos lá, aí a gente caía, eles pegavam em cima da gente, né? Que tava o revólver no ouvido da gente. Aí pegaram e subiram com a gente para cima, lá os homens que tava lá pegaram e mataram os homens que tava lá. Apanhei bastante. Porque eles pegou nós, né, de escudo deles, né? Levou nós do lado de cá do corgo. Daí ele ponhou eu com as mãos para cima, assim, né? E mandou eu gritar, que era para mim gritar os homens que estavam no mato, né? Do lado, assim, no outro mato. Na derrubada. Daí eu com as mãos para cima, gritando para eles virem. E um seguro, assim, no meu pé, né? Embaixo. E o outro, assim, do meu lado, me batendo, assim, do lado, né? Daí depois eles catou nós e levou lá para cima, para onde tinha dois homens. Chegou lá e eles fizeram fogo nos dois homens, mataram os dois homens. Catou nós e depois que tinha matado os homens, empurrou nós assim pelos cabelos em cima dos mortos, né? E disse assim, ó aí, tá vendo o que, é que vocês fizeram? Então eles matam, né? E depois ainda falam que foi a gente que matou. Depois nós desceu e viemos para a cozinha. Eles pegou nós empurrando pros cabelos. E trouxe nós para a cozinha, me deu um pé do vidro assim, que eu fiquei até as 11. E trouxe nós para a cozinha, daí põe nós sentados, assim, do lado das mulheres. Daí nós fiquemos. Daí ele pegou e mandou nós virar as costas para os homens, né? E a frente para lá. E daí eles foram judiar dos homens, né? Batendo nos homens. Que eu vi era os homens gemendo só, deitados, né? E eles pisando em cima, outra hora batendo de cacete, né? Batendo, encostado os homens, sentiam um morto. Que estava com o rosto tudo lavado de sangue. O rosto dele estava se largura, assim, né? Mas não dava de conhecer ele, quem era. Homens torturados e humilhados. Trabalhadores mutilados e assassinados. Dentes quebrados. Crânio esmagado. Perseguição na mata. Fogo. Pessoas obrigadas a comer os miolos e beber sangue de companheiros tombados pela brutalidade com que foram tratados. Depois de muitas horas lá deitado apanhando, daí eles pegaram nós em quatro aí e subiram para onde estavam os caras mortos, disse que nós íamos carregar os caras. Daí quando nós chegamos lá tinha duas pessoas mortas no lugar e com a cabeça tudo estourada, os miolos caídos no chão. Daí nós pegaram, mandaram nós pegar aqueles miolos e colocar dentro de uma rede. Para carregar. Daí eu acho que tinha, não sei se tinha alguém com nojo, nada, né? Na hora do apuro ali, eles tudo com arma na cabeça da gente, que disse que se nós desse alguma bobeira, eles matavam. Daí eles foram que nós estávamos com nojo, fizeram nós comer o miolo. Pegava no chão e comia, fazia conta? É, peguei, teve que pegar no chão, colocar na boca e mastigar. Na frente, e eles tudo atrás, disse que. Para começar, eles dizem que na hora que eu estava carregando mesmo o último cara, eles foram comigo, agora você carrega esse. Para o outro carregar você, que daí nós matamos você e o outro que vai carregar você daí. Aí pegou e falou, você parece estar com nojo, rapaz? Pega os cadáveres aí. Aí nós pegamos. Aí pegou e falou, agora você come um pedacinho para você perder o medo de cadáver. Aí nós pegou e comeu um pedacinho, né? Aí pegamos e coloquei ele na rede e carregamos. Tentei você comer pedaço do companheiro que estava morto. É, do companheiro estava morto. Se não comesse, morria. Se não comesse, morria. Indicou uma arma perto do meu ouvido, sabe? Aí eu tive que provar aquilo, um pedacinho, né? Provar e comer um pedacinho. Aí os policiais disseram assim, vai lá e pega aqueles defuntos. E se for possível, come até o miolo. Aí a gente chegou, eles fizeram mesmo a gente fazer isso. É, comer, né? O miolo. Como é que é? Você estava com uma arma na cabeça? Não, nem mesmo não fizeram assim. Eu apenas ponhei na boca e comi.
Corri na boca, mas não engoli, né? A gente ficou baixinho ali no chão e é claro que vai voltar aquilo para trás, né? Não engoli. Eu achei difícil. É coisa que eu até me arrepio e tremo muito, que a ação do policial não pode ser assim. Você apanhou bastante? Apanhei, eu acho que foi eu mais que apanhei. A gente treme, não é de medo de conversar com vocês de jeito nenhum, é de emoção. Pessoal que...